Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, este vídeo nós vamos dedicar a tocar um assunto sobre uma informação que está circulando na internet, em todas as redes sociais aí, principalmente no Facebook. A informação diz que qualquer estabelecimento que venda gás de cozinha, que vender acima de R$ 65, está cometendo uma irregularidade e nessa publicação orienta, né, as pessoas a entrar em contato com o PROCON e denunciar o estabelecimento na ameaça de que ele de que o mesmo será multado e fechado, tá? Olha, obviamente todos nós queremos que o gás de cozinha custe menos, né? Na verdade, isso aí reflete diretamente na mesa, né? Principalmente das pessoas mais humildes. Então, ninguém é a favor do preço do gás de cozinha subir. Só que, infelizmente, essa informação ela é falsa, tá? Não existe nenhuma instrução por parte do PROCON, né? Nós já consultamos inclusive a fonte, né? Não existe nenhuma informação por parte do PROCON que o gás de cozinha não possa ser vendido por um valor superior a R$ 65. Aí vocês podem falar: caramba, poxa, não deveria mesmo ser vendido até 65, não seria bom para o consumidor final? Então, sim, o problema é que estamos num país onde sempre eles querem arrebentar a corda do lado mais fraco. E o revendedor de gás de cozinha geralmente é um empresário, é um microempresário, do mesmo tamanho que todos nós somos, toda a população em geral é, né? E essas fake news foram criadas justamente para criar intrigas com eles, fazer com que eles sejam agredidos verbalmente, talvez até fisicamente. Tem vários casos de agressão física dentro de estabelecimentos onde comercializa gás de cozinha, devido a essa publicação, essa fake news aí. Entendeu? Por que que acontece? Se eles compram, vamos supor que eles compram gás de cozinha a R$ 65, eles têm o estabelecimento, eles têm a entrega, né? Eles não vão poder vender por 66, ou por 67, ou por 70. É um negócio, né? Ele não é uma entidade de caridade, entendeu? Ele não recebe um recurso federal para que ele possa prestar um serviço público, não. O comerciante de gás é um cidadão assim como todos nós. Infelizmente, o gás de cozinha não está chegando até o comerciante por um preço que o permita vender mais barato e mais acessível para a população em geral, tá? Então, esse vídeo que nós estamos fazendo aqui é para esclarecer que, infelizmente, não existe normativa, instrução nenhuma do PROCON de que o gás de cozinha não possa ser vendido por mais R$ 65. Até porque ele está chegando lá no distribuidor final, né? Aquele que entrega na sua casa, aquele que vai fazer a entrega de moto na sua casa, ele está chegando por um preço muito alto e está apertando a vida também desse nosso companheiro. Tá bem, gente? Então valeu, fica aí essa dica para vocês. Infelizmente, tivemos que desmanchar mais uma fake news aí que vem causando um transtorno muito grande na sociedade.